Beleza, Matheus? Matheus tá falando aqui, manda dicas aí para vencer pô, beleza, então, vamos lá. Vamos reunir umas dicas aqui. Eu acho que a primeira dica que a gente pode passar aqui é sempre que entrar na partida, a primeira coisa, né? A primeira coisa que você vai fazer é sempre pausar o jogo e olhar aqui, ó. Aqui nesse caso tem duas pessoas, tem uma dupla, né? Então, assim, isso é a primeira coisa que você tem que fazer, porque isso aqui é o que vai basicamente nortear a tua estratégia. Né? Antes de qualquer coisa, antes de qualquer coisa, você precisa saber se o cara ele tá só ou se ele tá em dupla. Até porque se ele tiver em dupla, você precisa ser muito mais cauteloso, né? Então, a primeira coisa a se fazer é pausar o jogo e olhar se o seu adversário ele tá sozinho ou se ele tá em dupla. Se ele tiver solo, evidentemente, você tem uma liberdade um pouco maior de ações. Deixa eu ver o que mais. É uma coisa que eu tenho visto muito no pessoal aí, se pega muito numa questão que é na paciência. Então assim, pessoal, Sniper Elite, ele é um jogo extremamente estratégico, ok? Se você curte jogos aí de correria e tal, de tiroteio, jogos pra rushar e tudo mais, Sniper Elite não é esse tipo de jogo, viu? Fica esperto aí, porque você tem que ser extremamente estratégico para poder você conseguir desempenhar bem, né? Ter uma boa performance aí durante as partidas, principalmente aqui no modo invasão. Então, fique esperto aí em relação a isso, né? Deixa eu ver o que mais. Como eu ia dizendo, uma dica interessante é exatamente você marcar os NPCs, né? Por quê? Porque quando você marca os NPCs, eles dão a posição do inimigo de uma forma muito mais precisa. Então isso ajuda bastante, né? Sai marcando os NPCs. É porque aqui não tem nenhum para eu marcar, mas quando você sai marcando os NPCs, o que quer que aconteça com ele em relação ao seu inimigo, você vai saber. Então se ele for morto, vai aparecer um xizinho, você já sabe que o cara ele atirou naquela posição, pode ser que ele esteja naquela posição também e tal. 20 anos de curso, pô! Uma outra dica é essa aqui, ó. Usar os telefones, né? Tem vários telefones disponíveis aí no mapa. Você vai lá, usa o telefone e aí você vai saber a posição do seu inimigo. Olha lá, tá ali, 147 metros. Lembrando que quando você spota ele, ele também tem a sua posição. Então, né? Vocês já ficam espertos aí em relação a isso, né? Uma outra coisa super importante que a gente pode usar como dica aqui também é sempre analisar muito o ambiente, né? Tem que ficar muito esperto no ambiente de uma forma geral. Aqui, por exemplo. Eu nasci aqui. Eu vi que aqui os inimigos estavam todos eliminados. Logo, ele já passou por aqui, né? Se todos os inimigos aqui estão mortos, lógico que eles já passaram por aqui. E o contrário também funciona, né? Se você está passando por um lugar que está cheio de inimigo para todo lado, é porque eles não passaram por ali. Tem que ficar esperto também nos objetivos, né? Ó, concluí um objetivo. Provavelmente ele deve estar lá no final do mapa, ó. Tem que ficar esperto nisso também. Fique esperto nos objetivos, porque assim, a gente entra no jogo única e exclusivamente para poder caçar ele. Mas ele tá fazendo os objetivos dele. Ah, acabou o tempo. Esqueci desse detalhe. Entenderam? Então assim, o cara, ele tá no jogo para poder fazer para poder fazer os objetivos dele, que é da missão mesmo, né? Então tem que ficar esperto nisso porque ele vai desenvolvendo o jogo dele e tal. E aí basta ficar esperto no que ele tá fazendo, que de uma forma ou de outra você vai saber mais ou menos onde ele tá. Aí é só procurar. Então, analisar o ambiente é sempre muito importante. Uma outra dica que eu posso dar aqui é conhecer os mapas.
É muito importante que vocês conheçam os mapas, joguem os mapas no modo campanha e tal. Quanto mais você conhecer o mapa, melhor vai ser o seu desempenho no modo invasão. Então, é isso. Basicamente é isso. O Cross tem alguma dica adicional para passar aí? Tu já falou tudo, já falou tudo. É importante a pessoa também olhar bastante o minimapa, né? No modo geral, assim, e verificar lá. Se ficou vermelho uma área, você já fica atento. Aí você vai lá e usa o concentração nos inimigos que estão em vermelho. Aí quando um some, é sinal de que o cara acabou de matar. E você vai lá, provavelmente, onde está o cara e finaliza ele, né? Verdade, verdade. Pois é, então é isso aí. Basicamente, as dicas são essas aí. Se você seguir isso aí, você vai se dar bem no negócio. O negócio aí da concentração realmente é muito importante. É um modo muito estratégico, né? Como eu já falei. Então, assim, quanto mais concentrado você tiver, realmente é importante, né?